Olá pessoal, bem-vindos a mais um podcast da Rafus Press, né? O nosso Biblioteca Submersa de novo. E hoje vamos tratar de um livro que faz muito tempo que eu gostaria de tratar. É um dos romances de um dos autores que eu considero um autor de uma importância fenomenal na literatura contemporânea, inclusive. A influência dele vai da, digamos assim, a partir da França, né? De Barcelona, né, ao Brasil, dos Estados Unidos à Rússia. É um autor muito de Cuba, né, passando pelos Estados Unidos até a Rússia. É um autor muito importante e criminosamente pouco conhecido no Brasil, né? Ele tem uma produção enorme de contos, de crônicas, de romances, vários romances de tonalidades diferentes, né? E publicado no Brasil só tem um esgotado. Quer dizer, tem dois, ambos esgotadíssimos, difíceis de achar. E esse autor é o Yoris Carr Yuzman, né? Que é o autor, como eu disse, um autor de uma importância fenomenal. No Brasil, eu creio que, em parte, digamos assim, essa redução do valor desse autor se dê por uma bizarra conjunção de fatores relacionadas ao domínio acadêmico do que se convencionou chamar o vanguardismo modernista brasileiro, que elegeu certas... A base era cubista e futurista italiana, né, mais do que propriamente surrealista, por exemplo. Então, é uma vanguarda que não tem... elegeu, digamos assim, criminalizar uma parte de suas raízes mesmo, criando um mecanismo artificial chamado pré-modernismo. Nem sei se isso existe ainda, mas na época que eu estudava essa categorização bizarra ainda era usual, ou simplesmente denunciando tudo que veio antes do modernismo como Torre de Marfim, como um esteticismo vazio, né? Ridículo, né? Identificando ali só o parnasianismo. Então, uma literatura que teve Machado de Assis, o pré-modernismo, essa bizarrice chamada pré-modernismo, teria o Lima Barreto, e depois os modernistas, acabou. Mais nada importa dessa literatura. E essa visão dominou a crítica, grandes críticos como Antônio Cândido, os críticos Anatol Rosenfeld, né? Eles acabaram herdando essa visão crítica e é uma doença que até hoje domina a academia. Enfim, isso é só uma parte. Yoris Carr Yuzman, como eu falei, é um autor de uma importância indescritível na literatura francesa e mundial. Ele não só, num dos seus romances esgotados no Brasil, né, que é o As Avessas, ele não só caracterizou a figura, a neurastenia da decadência, de uma maneira que influenciaria, por exemplo, os ingleses, de maneira definitiva, inclusive socialmente, né, o que daria ali uma série de... uma pequena, digamos assim, insurgência social contra essas figuras decadentes que resultou ali na prisão do Wilde e tudo mais, exílio de vários autores. E como ele foi desenvolvendo esse processo em novelas, inclusive na vida pessoal dele, com uma conversão... O Rémy de Gourmont, por exemplo, dizia que essa conversão foi totalmente fajuta, né, ao catolicismo, ou bizarra, né? Embora até esperada, né, dentro do que você lê, né, das obras dele. E o que é de mais interessante no Yuzman é que ele operou uma pequena revolução estética na estruturação das narrativas. E isso que é genial, que eu vou tentar exemplificar com dois exemplos cinematográficos, porque essa revolução narrativa não permaneceu exilada à literatura. Ela logo alcançou o cinema também, né? E mesmo que o autor, às vezes, nem tenha lido o Yuzman, ele se beneficiou de certas proposições yuzmanianas relacionadas à construção da ficção. Então, por exemplo, quando nós assistimos um filme como o filme de Fassbinder, chamado Despair, um filme genial. Não sei o título em português, né, The Despair. Não sei se existe em DVD, talvez a Versátil tenha lançado.
Mas é um filme com Dirk Bogarde, que é um dos maiores atores, né, do pós-guerra. Acho que é o maior ator do pós-guerra. Trabalhou ali com Visconti, com outros grandes diretores. E no Despair, o que acontece é o seguinte: nós temos um retrato, né, da Alemanha durante o nazismo, assim, na ascensão do nazismo. Mas mais que isso, e isso é interessante, esse retrato da Alemanha, né, do pensamento das pessoas de uma certa classe média, num determinado período ali de transição, né, ou de fim da República de Weimar, é atravessado pela perspectiva do duplo. Só que o duplo, ele é encenado dentro da narrativa através de uma obsessão de um dos personagens, que é da esposa até do personagem do Dirk Bogarde, que é um empresário, com a maneira como os filmes antigos conseguiam fazer cenas de duplo. Não é cenas em que um personagem aparecia em dois lugares, né? Assim, em dois, enfim, dois, em dois, duas pontas da cena, né? Ao mesmo tempo, né? Ele, digamos assim, ele coexistia consigo mesmo na cena, né? E a maneira como essa trucagem se dava, que o personagem vive explicando, né? O personagem de que o Boi vive explicando. É genial, porque é algo que faz com que a narrativa ela ganhe uma outra tonalidade e inclusive um outro tema analítico a partir de um elemento aparentemente alheio ao tema geral da narrativa, né? Então, estamos falando de ascensão do nazismo ou do fim da República de Weimar, temos que falar das lutas sociais, ou coisa e tal. Não. Ele faz isso de uma outra forma e ele desvia a trama, né, do seu foco para algo que não tem um ganho, digamos assim, do ponto de vista fabular. E isso é genial. Essa é a estrutura, digamos, contemporânea da narrativa que faz com que surjam narrativas muito mais interessantes, assim, ou pelo menos enriquece muito, né? Enriquece muito as construções narrativas na contemporaneidade, né? E é uma forma de percepção da narrativa que é completamente diferente daquela dos críticos de cinema do YouTube, que falam sempre sei lá, em arco, em atos, né? Em três atos. Não, não é. Nem toda estrutura narrativa precisa seguir fórmulas. Não é? E essa quebra temática, ela é essencial nisso, né? E isso começou com o Rios, mas já vou chegar nesse ponto, porque aí eu me lembro de um segundo filme que me lembra muito também, além do Despair, lembra muito, né, o Alalejos, né, que é o livro que eu vou falar hoje, foi traduzido como Nas Profundezas pela Carambaia, edição esgotada que eles não relançaram ainda no formato popular. E a versão que tem em espanhol da Valdemar chama-se, em espanhol, o título é Alalejos, né? O que acontece? O outro filme, então, que tem aparentemente uma referência do Alalejos, ainda que indireta, é o Andrei Rublev, né? O Rublev, né? De Tarkovsky. Tarkovsky. Porque nesse filme, a vida do Andrei Rublev é praticamente, não existe registro, né, de um pintor de ícones do século XV, XVI, né? Enfim, não existe registro, são pouquíssimos, é praticamente data de nascimento, mais ou menos, data de falecimento, mais ou menos, e o meio termo ali, né? Então, o que que o Rublev faz? Ele, na verdade, Tarkovsky faz, ele vai preenchendo essas lacunas com acontecimentos aparentemente soltos, a invasão da cidade de Vladimir, o saque, né, por conta dos tártaros, que gera uma das sequências de batalha, invasão mais terríveis e mais perfeitas do cinema. E acho que o plano-sequência mais agonizante que eu já vi na minha vida, e um dos mais bem feitos também, e terríveis, né, porque se você sabe que ali gerou pelo menos a morte de um animal de grande porte, né, um cavalo, e coisa e tal. Mas nesse filme,
Andrei Rublev, tem um momento em que existe uma discussão sobre sinos, onde praticamente Rublev é só a testemunha bem indireta do que está acontecendo, de um artista construindo um sino. E aquilo é incrível. Como aquela sequência, que é a última sequência do filme, ou, na verdade, aquele capítulo, né? Como aquele capítulo é brilhante, assim. E isso lembrou muito Nas Profundezas, vou usar a tradução da Carambaia, né? Porque existe uma discussão de sinos, né? Existe um personagem que é um sineiro, né? O pessoa que toca o sino da igreja, no Alalejos, que fala desses tratados de construção de sinos, né? E isso que é mostrado no Tarkovsky, né? No Andrei Rublev. Eu tenho certeza, quando eu assisti a primeira vez, eu já lembrei, né? Porque esse é um dos meus romances, o Nas Profundezas é um dos meus romances de cabeceira, né? A obra do Ruiz Mann é uma das grandes influências da minha produção. Não é só por eu, eventualmente, quando me convém, me declarar neodecadente, mas em verdade eu não sigo nenhuma escola. Mas é simplesmente porque é um autor que eu considero absolutamente genial, né? E que deveria ser traduzido, deveria ter mais obras traduzidas em português, porque é um autor que desvela, como eu disse, essas novas formas fragmentárias de processamento da narrativa, de construção da narrativa. Então, no caso do Tarkovsky, com certeza ele deve ter, se não lido, ouvido falar desse livro, tendo algum tipo de contato para trabalhar com essa ideia de sinos da forma como ele trabalha. E aí entramos então finalmente, depois dessa longa introdução, no Nas Profundezas, de Oscar Huysman, que é um livro sobre muitas coisas, na verdade. Ele aborda muitos temas. Ele é um livro sobre o satanismo. Ele é vendido como isso, inclusive as artes, né, da versão nacional, da tradução da Carambaia, da versão, digamos assim, de tiragem mais limitada, não é tão limitada, 1.000 exemplares, mas enfim, da tiragem limitada, Carambaia, investe um pouco nisso, na ideia da missa negra, no personagem do Cônego Docre, na descrição da missa negra, né, que aparece nos últimos capítulos do livro, aliás, só nos últimos capítulos do livro. Mas ele é mais coisas ao mesmo tempo. E isso que faz esse livro único, porque ele, digamos assim, ele não segue um fio ou uma estruturação convencional. Isso já acontecia um pouco na outra grande obra do Wiseman lançado no Brasil, que é o As Avessas. Mas o As Avessas, ele ainda tem, de certa forma, uma estruturação um pouquinho mais convencional, embora fragmentada, bastante fragmentada, que é o fio condutor, que no caso é o personagem das Saints, né? No Alalejos, os personagens, esse fio condutor, ele se perde um pouco e a narrativa, ela se quebra mais, né? Então ela não só se quebra na sua forma fragmentada, né, como no caso do As Avessas, mas aqui ela se quebra tematicamente, indo em várias direções, não é? Como se se o autor, ele quisesse seguir novos caminhos, diversos caminhos, né? Isso, de certa forma, não é novo. O Flaubert, na última obra dele, incompleta, que ele morreu finalizando, trabalhando ainda nela, que é O Bouvard e Pécuchet, ele vai nessa direção. É também um dos romances mais geniais da história e mais engraçados também. Provavelmente o livro mais engraçado que eu li na minha vida. Mas o que o Ruizman faz aqui é mais radical, é mais complexo, né? Porque essa quebra, né, no caso do Bouvard e Pécuchet, ainda se segue um pouco também a, digamos assim, estruturação dada pelos personagens centrais. Aqui não existe isso. Os personagens centrais também se desdobram em personas mais ou menos próximas do autor, mais ou menos próximas de pessoas que ele conhecia. Então, um retrato da sociedade dele é um retrato de certas obsessões da sociedade, religiosas e não religiosas, né? Um certo exotismo social em relação à religião que existia na época e refletiu no próprio Huysman, né, na conversão dele. Então, essa história dos sinos, né, dessa busca desse medieval. Aliás, o tratado, as concepções do sino, que são absolutamente geniais, são erradas, assim. O tratado que ele consultou, né, não era exatamente assim perfeito do ponto de vista prático, né, que é mais ou menos a ideia, e nem do ponto de vista estético. Então, assim, essa
digamos, esse exotismo, ele já refletia, de certa forma, exotismo dentro das sociedades, exotismo de religiões, né? Na época, o catolicismo era exótico, né? Para uma sociedade laica, que tinha se laicizado rápido, como a sociedade francesa. E, além do romance... Então, o romance é absolutamente genial. O que mais me impressiona nele, na verdade, é outro fio narrativo. Ah, tem um fio narrativo relacionado à fidelidade conjugal e traição. Um fio narrativo relacionado, como eu disse, ao satanismo salão, de certa forma. Tem um fio narrativo relacionado a questões religiosas, de conversão mesmo, já quase. Ele está quase convertido aqui, o catolicismo dele. Mas o fio narrativo do Gilles Deray, esse é incrível, né? O Ruysman também não é novo. Já existiam alguns tratados, assim, panfletos religiosos falando de Gilles Deray, até num tom de recuperação dele. Existe. É bizarro, mas. Fascínio por psicopatas é normal em qualquer lugar do mundo, e existe essa visão, né, do contraste entre a justiça ou a percepção pública na Idade Média e no contemporâneo e tudo mais. E na introdução da edição espanhola que eu tenho, menciona-se, né, o prólogo é feito por Guillermo López, menciona-se esse livro de 1885 do padre Brossard, Gilles Deray, Maréchal de France, de Barbe-Bleue, em que, né, existe, foi uma base, né, pro Ruysman, mas a maneira como ele recupera o Gilles Deray, descrevendo os crimes, né, quer dizer, que vai além dessa visão um pouco do perdão cristão. Isso daí é espetacular, né? Essa visão, ela estaria na dimensão dada ao crime e a percepção do crime dentro de uma sociedade, né, do Bettel, né, que também reivindicou o Gilles Deray. Então, de certa forma, o Ruysman antecipa em quantos anos? Quantos anos? O livro foi lançado em 1891. Ele antecipa em 20, 30 anos, 30 anos, né? Bons 30 anos, o Bettel. Então é um livro escandaloso, é um livro que teve um impacto gigantesco na cultura francesa. Como eu disse, esse impacto foi em ondas por toda a cultura europeia e também fora da Europa, nas Américas, no Brasil, com livros como Mocidade Morta e até o Japão, né? Rússia, né? A diabologia soviética de autores como Bulgakov e outros, com certeza tem muito do Gilles Deray, do Gilles Deray, não, do Ruysman. E esse impacto persistiu numa modernidade que não tinha medo de reivindicar o passado, diferente da nossa, diferente do nosso modernismo. Então a vanguarda francesa, especialmente o surrealismo, ela entendia esses laços e reabilitou vários autores buscando a expressão, né, da sua sensibilidade em autores originais, marginalizados, fora da caixinha do passado. Então, foi a grande época de reabilitação do Marquês de Sade, do Champavert, do Lautréamont e também do próprio Ruysman. Então, Luiz Buñuel, né, o grande, e aqui vem a segunda edição, tem uma edição do roteiro que Luiz Buñuel escreveu junto de Jean-Claude Carrière, de Labat, adaptando Labat para o cinema. É um trabalho espetacular. Foi lançado pelo Instituto de Estudios Turolenses. Sabe lá Deus o que é isso? Eu sei que, enfim, é um livro lançado pela província de Teruel, pelo governo da província de Teruel, que ano em 1990. E é um livro espetacular, né? Porque, olha só que interessante. Trabalhando com Carrière, o Buñuel tinha o plano de adaptar Labat para o cinema. Esse era o plano. Seria o último filme dele. Ele já estava bem idoso, mesmo assim trabalhando bastante, né? Bastante prof. Era um diretor, teve uma produção gigantesca, né? Trabalharia com Carrière nesse que seria o seu último filme. Acontece que, por
uma série de motivos, ele preferiu fazer esse obscuro objeto do desejo, que é o último filme do Buñuel, que também é uma adaptação, também de um autor do início do século XX. Ele estava bastante interessado nesse momento, né, do início do século XX, e ele acabou meio que arquivando esse material, que depois seria relançado. É um roteiro muito interessante, ele é muito próximo do romance, em vários pontos, inclusive na Missa Negra. E a edição dessa prefeitura de Teruel é uma belíssima edição, é toda ilustrada, tem uma vasta bibliografia, tem uma série de comentários do Carrière, inclusive, tem uma introdução muito bem escrita, tem alguns desenhos do Buñuel mesmo, que mais ou menos ilustrando para onde a história deveria ir. É uma edição complementar do romance que eu recomendo a todos. Eu não sei o quanto é fácil de encontrar, eu acho que deve ser bem difícil, eu acho que deve ser bem caro. Eu paguei pouco, né, na época, eu comprei isso aqui uns anos atrás. Eu vi esse material durante uma visita que eu fiz à casa do professor Luiz Nazário, professor de cinema. Eu vi esse material na casa dele, fiquei louco, falei, nossa, Luiz, você pode me emprestar? Não, esse livro é raro, né? Mandar lá de Belo Horizonte para São Paulo. Eu corri daí no AB Books e consegui encontrar uma cópia por, o que na época era razoável, 20, 25 euros, né? E, enfim, isso daqui é muito mais difícil de sair no Brasil. Não sei nem se saiu na França ou se teve uma edição muito grande na França. O roteiro originalmente foi escrito em francês, né? Bom, então é isso, né? São dois materiais sobre Labat. Esse romance que trata do satanismo e de muitas outras coisas. E que o faz muito bem, né? Que revela como uma narrativa pode ser fragmentária, como não precisa seguir arcos, como o personagem não tem que ter desenvolvimento. A narrativa, ela é uma experiência. Ela não é um, digamos assim, um caminho do peregrino, né? Um percurso do peregrino. Ela é uma experiência, e por ser uma experiência, ela pode ser simultânea, ela pode ser, assim, como um labirinto, ela pode ser linear, evidentemente, ela pode ter vários formatos, ela pode ter várias configurações. E o Ruismar é um mestre em todas elas. É um autor que precisa ser mais lido, mais traduzido, né? A tradução das Avessas precisa acontecer, a Companhia das Letras, né? Eu não sei se essa edição é corrente, não vejo muito edições novas, então não deve ser muito corrente. A tradução é do Zé Paulo Paes, grande tradutor, precisa voltar e precisamos lançar mais livros de Ruismán. Talvez esse roteiro do Buñuel, né? Uma grande editora que trabalha com cinema. É uma edição lindíssima, né? Fazer uma edição muito bonita, com as ilustrações originais, com outras ilustrações da pesquisa que eles realizaram. Tem algumas outras ilustrações também de outros artistas, né? O prólogo do próprio Jean-Claude Carrière, né? E, enfim, tem vários artistas ilustrando. Vale a pena um lançamento desses. Então é isso. Vou ficando por aqui. Um abraço e até a próxima.